Não, é. Todos têm medo que comecem a seguir o dinheiro. Vai pegar ele, você não quer! Sai! Não, mano. Você tá com essa blusa, eu falei que essa blusa não dá pra usar sem sutiã. Vai lá pôr o sutiã assim, aquele beijinho. Não, mas a mãe não é dormir. Não, não, mãe, mas eu já falei que já não é uma opção pra ela. Agora é uma obrigação. Aí ela vai querer pra cá, pra essa blusa e não vai levar nenhum sutiãzinho. Vai pegar lá, Thaís. Vamos, Thaís, eu quero ir embora. Ó, menina, vamos. Vai apanhar meu bumbum, vai apanhar meu bumbum. Pode tirar? Pode. Esquece de tirar as fotos que estão aqui. É. Ah, então não desliga. Eu vou passar aqui. Levantou-se alguma coisa no trabalho.